A memória do telefone está cheia. Limpe seu telefone agora. Estou esperando aqui. Começando agora esse vídeo, galera, então... saindo do jogo, mas tem nada não, bota de novo, mas não, não sei, se não começar esse negócio eu, mas isso não é isso, peraí, peraí, deixa eu poderia até ajudar você, mano, eu odeio esse povo que não entende. Poxa, eu vou fechar a porta então, tchau, galera.